Foi autorizado hoje o repasse de recursos para ações de defesa civil nos municípios de Caracol, no Mato Grosso do Sul, e Muniz Freire, no Espírito Santo. Caracol vai receber R$ 125 mil reais, e Muniz Freire R$ 880 mil reais, para obras de reconstrução por causa das fortes chuvas.